Aperta a bola para o Bravo, lá no meio, aumenta a posição para a Zaiola, para a chave dois. Aí o Silas vai dilatando para o Zantante, agora Messi, Messi recebe, agradeceu o presente e faz a volta. Aí desce lá embaixo, entrega do dedo da mão direita, vou desequilibrar. Claro. Agora o campeão para vencer, apresentar, vem chegando agora, vem Daniel, vem Daniel.